Águas de Bonito, amor? Exatamente. E aqui dentro acontece a tradicional merenda pantaneira, que a gente vai provar agora, que nada mais é um café da tarde. Com sabores tradicionais aqui da região do Mato Grosso do Sul. Então vai ter muita coisa diferente, como aquela sopa, como chama? Paraguaia? Sopa sólida ou sopa paraguaia. Mas é bonito o hotel, hein? Olha o hotel, que lindo, gente, que luxo. Então vai ter muita coisa diferente, cueca virada. A gente vai colocar na descrição aqui o contato, localização. Aqui é cada um dessas coisas, né? Isso. Isso baratinho, R$22 para você comer à vontade, esse café da tarde super bem servido e variedade. Ah, tem um redário para quem se hospeda aqui, ó. Fica ali. Não, eu tô encantada com esse hotel, olha, gente. Que delícia. Passarinho, escuta os pássaros. Olha lá. Olha que sossego. Depois de um dia inteiro de tour, você vem aqui, curte o som da natureza. Faz o cafezinho da tarde, merenda pantaneira, descansa, lugar ideal, hein? Para suas férias, final de semana, para relaxar, sair da rotina, hein, amor? Muito top, vale a pena, hein? Então já a gente mostra aí a deliciosa merenda pantaneira. Até. Famosa sopa paraguaia. Ah, essa é a sopa paraguaia. Você conhece a história dela? Sopa sólida. Você já conhece a história dela? Não. Na verdade, ela surgiu da Guerra do Paraguai. Como os soldados paraguaios não tinham como levar a sopa rica para o campo de batalha, eles acrescentaram fubá na receita original, no caso. Ah, só acrescentou fubá e ficou sólido. Ficou mais sólida. Aí acrescentava uns pedaços maiores de queijo que dava essa sempre a receita dos amigos paraguaios. Aí eles conseguiram transportar, provavelmente, e durava bem mais. Né? Ficou bem mais fácil. O bom não conseguiu. Mas boa. É uma sopa. Os ingredientes não é só. Salgado, então. Chipinha. Isso também é de origem paraguaia. Né? Parece pão de queijo? Parece pão de queijo? Parece pão de queijo, só que a massa é diferente. Ela é sovada à mão. Põe esse aqui pra mim. Batido, né? A cueca virada lá, você falou. Ah, esse é doce, né? Esse é doce. Quer pegar já depois? Já. Pão de abóbora. Doce, né? Tudo doce. Pipoquinha. Doce de mamão. Pega uma pipoquinha pra mim. Salgado, depois vou pegar os doces. Uhum.
Quem vê pensa como só isso, né? Só que não. Segunda rodada, mais salgadinho. Já vou partir pros outros. Ah, e tem geleia lá, ó. Geleia de goiaba, geleia de abacaxi. No pão de abóbora. Ali na cumbuquinha, ali perto da canjica. Canjica. Tá verdinho? E aqui doce de mamão. Verdinho. Encerrando aqui a merenda pantaneira. Com berrante. E o Di deixando aqui seu registro. Galera. Oi. Estamos cansados. Dia puxado. Foi. Depois de uma merenda pantaneira daquela, irmã. Ufa. Comi, enchi o pandu, misturamos tudo que tem lá. Chá de canela, suco de goiaba, de caju. Café com leite. Café puro, chocolatado e geleias e doces. Pipoca. E pães e pipoca e chipa e torta e como chama a outra lá? Sopa sólida. Sopa paraguaia. E canjica e... Nossa! Enfim, vocês viram aí, né? Mas compensa porque é super gostoso, é regional e é barato. Quanto? 22, eu acho. 22 por pessoa. E aí você comendo uma desse pra nem jantar. É, mas a gula que é grande, então a gente vai lá conhecer o melhor gelato de Bonito. Alegra, gelato e café, mas não é só café. Quem pensa que é, não. Lá eles servem também refeições, inclusive a gente vai provar uma massa, né amor? Vamos sim. Vamos provar uma massa e depois tem uma sobremesa lá. Vamos lá então. Valeu. Beleza? Ah, lembra do caminho de hoje? Avisar a galera que quiser fazer esse passeio. É tudo longe aqui, galera. Se preparem, porque é tudo longe um do outro. Hoje foram... Ah, não é muito longe, mas é que estrada de terra e só estava parece que assim, 15 quilômetros, são 150 quilômetros, porque é demorado. Um carrinho básico, baixinho, sofre. É um buraco atrás do outro, então é só chãozão assim, terrona, 15 quilômetros. Dá pra ir, viu? Dá só pra tomar ir. Cuidado, dá pra ir tranquilo. Tranquilo, com chuva, com sol, nós fomos, né amor? Bom, vamos terminar de se arrumar pra ir lá. É, já tá quase no horário, ó, 8 horas, partiu lá, Alegra. Falou. Até mais. Tchau.